Primeira carta aos Coríntios, capítulo 6, verso 20. Desde o 12 deve vir lendo. João, capítulo 2, verso 11. Manifestou-se a sua glória e os seus discípulos creram nele. Há uma associação natural entre o corpo humano e a glória de Deus. Não só no sentido de que Deus que fez o corpo humano, como Deus fez toda a natureza. Há uma diferença muito grande, e eu trabalho aí no segundo e no terceiro capítulos do livro. Há uma diferença muito grande entre a criação do universo e a criação do ser humano. Eu até dividi em dois capítulos, colocando o versículo 26 de Gênesis 1 num capítulo novo, para ressaltar ainda mais isso que o próprio Deus ressalta e que eu tento trabalhar aí através da preposição então. Depois que Deus fez tudo, ele vai fazer o ser humano. O ser humano é feito pela mão de Deus. Está no catecismo, naqueles textos que eu já citei ontem. A vocação para o matrimônio foi dada pelo ser humano do modo como ele saiu da mão de Deus. Quer dizer, está intimamente ligado a Deus. O corpo humano tem o DNA de Deus, tem a marca de Deus. E você sente isso em coisas pequenas. Já falei isso. Na unha do seu dedinho crescendo, é Deus renovando a santidade do seu corpo. Quando a gente morde o beijo aqui assim, o dia seguinte não tem cicatriz nenhuma. É Deus renovando a santidade do seu corpo, a beleza do seu corpo, o cuidado com o corpo. A medicina fica extasiada diante da beleza do corpo. Talvez a maior vitória do encardido seja nessa área. Por isso que eu dizia, não pense que você é atrapalhado, não, quando você olha para o corpo de uma pessoa e só pensa malícia. Claro, vai ter que ser trabalhado, e Jesus já dizia isso. O grande problema do pecado começa nos olhos e depois no coração. São as duas instâncias de pecado